Bacana, bacana aí, pessoal. Saindo aqui da parada de Caxiba, da área de serviço. Vamos lá fazer o descarregamento ali em Osaka. Parei aqui pra zerar o relógio. Saí com o horário zerado, porque talvez não ia dar pra mim ir fazer a entrega e voltar. Tava nevando aí uns flocão aí mais um pouquinho antes, alguns minutinhos. Agora a neve já está afinando. As árvores estão bonitas aí, os galhos estão bem branquinhos. Só que essa neve aqui ela não vai chegar a acumular não. Aí estou ligando o limpador de para-brisa para vocês poderem ver aí um pouco à frente. Aqui em cima, nessa pequena montanha aí, tá cheio de tudo branquinho, bem branquinho. A temperatura aí deve estar 0 grau, 1 grau aí, mais ou menos. Daqui a pouco já essa neve vai parar, vai vir a chuva, vai limpar tudo aí. O caminhão aqui tá freando sozinho, porque tá aproximando aqui do carro da frente. Tá com o cruise control, o piloto automático ligado aqui. Então, praticamente, basicamente, que você não precisa acelerar, não precisa frear, ele faz tudo. Ele troca de marcha sozinho, deixa no modo automático. Pagar um pedágiozinho aqui. Ligar o ar-condicionado aí que começou a embaçar. É, pessoal, aqui já tem a subida da rodovia expressa Hanshin,
Ali é a entrada de Hirano. Acabei de fazer o descarregamento ali. 12 pallets. Acho que é 12.495 quilos. Aí em cima aí é a Ranchin Cossoco, né? Como eu falei, é a subida ali atrás. Vou pegar ali a Avenida 179, a Nagai Koendori. Eu não quis vir por aqui de manhã, porque eu estava carregado, estava pesado, então eu optei ali por ir pela Expressa até mais perto, até mais próximo ali. É a primeira vez que eu estou passando aqui neste lugar. Hoje aí, por enquanto, a instrução da firma é só retornar para casa. Retornar para o escritório, né? Só retornar para o escritório. Não sei se vai ter mais algum serviço para hoje. Por hoje, né? Aí como são 10 horas da manhã, né? Pode ser que apareça alguma coisa, né? Essa região aqui eu não conheço, não sei se ela é movimentada ou não, se ela é tranquila. Aparentemente agora não tem muito trânsito. Perderam aí um saco aí. Parece tubulação de ar-condicionado de residência. A pessoa vinha ali a toda velocidade ali, dá um belozinho ali, hein? Quebrar o para-choque, alguma coisa ali, né? É, pessoal, dando uma passadinha aqui pela Nagai Koendori. Para trás ali o bairro de Nanko. E aqui à frente nós vamos acessar a rodovia Kinki para pegarmos a Nishimeihan para irmos para Yokkaichi Mie. Essa avenida é bom você andar aqui próximo do canteiro central, né? Você de caminhão. Na esquerda aí é meio ruim. Os caminhões aí estacionados, carro estacionado, às vezes galho de árvore. Então é melhor irmos aqui
aquela faixa do meio. A nossa esquerda aí é um conjunto habitacional, até que é grande aí. Caminhão aqui na minha esquerda, mas é, complica para nós aqui porque fica estreito para ele. Não quis passar junto não, porque não dá, olha. Não sei se é a pessoa que não conhece aí, né? Aí a nossa frente já é, né, rodovia Kinki. Não sei se dá pra ver ali no letreiro, à esquerda ali, são os procurados pela polícia e o valor da recompensa. Tá propaganda de casa de jogos. Logo à frente aqui nós temos a subida de Nagahara.